E morrer os dois? Dois Sim. de vida, é. Dois de vida é que é? Mas eu gosto de usar outra sniper, é muito fixe. Pronto, já morri. Já que te vais. Já me foste, eu não ouvi nada, Titi. Ainda nem te via perder vida. Tive sorte. Estás em presa mesmo, Paulo, vou ter contigo. Estão boas, caralho, que é isto, pô? Vós não, mas veja. Me dá uma coisa a mais. Onde é que eles estão? Sem cavalo. Eles estão hardcore, são pó. Pois são. É pó, Miguel, mas são todos tryhard. Olha. Olha. Pô, última vez que vou te ajudar. Última vez que vou te ajudar, caralho. Pá, estás escondido no canto, meu. Vai-te a foder, pá. Já está. Ih, mesmo no focinho. Só ver se tinha ficado era a lutear. Digo-te uma coisa. Não fujas, pá, ainda te vou dar um tiro. Está ali a esconder-se, não sei para quê. Fizeste uma boa ação, por acaso. Sabes que eu mandei o cartão ao... Acho que é o cartão, ele lá na Disney, meu. Foda-se, ó Paulo, juro, eu já me arrependo de ter pegado o teu cartão há bocado. Eu ganhei a partida. É verdade. Olha, e vem aí o outro. Está-me dar rivais, meu. Deixa-os morrerem, meu. Já vou, Alex. E morrer os dois? Dois de vida, é. Dois de vida, que é? Alex, toma um mini, uma M4. Olha ele com peixe e com coisas e... Olha, quem é que te viveu? Olha, quem... mas também estás a gozar hoje, tem sido... Hoje não estás a trabalhar muito bem com o sistema. Só depois é que resiste. Não dá. Pensei que o Miguel estivesse aqui à nossa beira, perto, cara. E estava, foi reiniciar o Alex. Paulo, anda cá, eu sou teu amigo. Pega, salve-te a pele, olha aí. Espera aí. Olha, este gajo é bot. Estás contente, Paulo? Claro. Viste como é que está a minha vida, não viste? Ei, olha como é que está a tua vida. Viste? Eu sou amigo. Olha cá. Peraí. Olha, para quem quiser, M4 azul e peixe de gelo. Eu quero peixe de vida. Olha, come primeiro. Eu acho que nesta atualização sai muito menos armas. Agora, eu pescava snipers que era uma coisa louca e agora. É da Neon. Oh, Miguel. Já viste algum pescador ir ao rio pescar e vir uma arma? Já tô. Olha, uma sniper. Sabia, falava mais eu. Olha. E
Esse não preciso. Ah, pois está bem. É aqui para ver. Pensei que também dava a vida. Só ainda tenho a SMG com o Miguel, a M4 com o Miguel me deu-me. Para tu ver, olha, mas se quiseres eu deixei para a entrada a tática ao verde. Yeah, guarda, ninguém me guarda. Olha, está aqui ao lado. Queres ir lá, Miguel? Vamos ao verde. Vamos, ainda fica dentro e tudo. Vamos lá. Espera aí que vamos todos. E tu? Não, vou buscar a shot. Pio, não dá nada. Ah, isso é perigoso. Tenho que apanhar madeira, que eu não tenho madeira. Bora. Bora. Podemos esperar aqui por eles. São capazes de vir aí. Direto. Olha o que eu achei, Miguel. É, parte uma lhama, não é, cara? Queres gozo? Olha, reiniciaram. Bora. Vocês veem, não? Esperem. Mais atrás que os perigos. Bora! Olha, está ali um peito nos salvos. Está aqui. Olha, um quarto. Yeah. Tenho outro ao lado. Está um. Boa! Boa! Paulo, anda cá, ninguém te mata, Paulo. Estão dois. Onde é que estás? Estou aqui, espera aí. Fica aí. E é esse? Aí. Caí abaixo. Um, dois, três, Paulo. Bora lá. Doito, branco. Já está. Já está. Então eu aqui o coisa, matei. Como é que sabias que está? Ouvi o barulho. Eles quando morrem fazem barulho. Mas eu tomo o bucho aí primeiro, como eu ainda não estava. Eu escavei por lá dentro que foi uma coisa louca. É escavalo bem. Quem matou foi o pão? E eu? Não. Ah, então o gajo não era hardcore. Eu sou não era tryhard. Tryhard. Eu esta shot gosto. Esta shot já quero ficar com ela. Eu dei-me o big. O big. Ah. Apanhou automaticamente, nem vi que apanhou. Ia, faltava isto para matar o Ricardo. Só faltava esta rampa. Temos que ir, vamos. Por exemplo, tem que estar preso. Captei. Espera aí, Ricardo, deixa um pouco as óleas. Vamos dar de neve.
tem 74, está na cara. Deixa ir o pau lá, o pau lá. Para fazer um tryhard. Não, não vai fazer um tryhard. Olha como eu fecho bem atrás. Nada. Eu quase consegui em frente. Olha que controle. Olha, ui, disparar. Tem gajo aqui em cima. Onde? Por onde? Aonde? Onde? Ouvi no telhado. Mas não foi no telhado. Olha, mas há aí gajo. Tá aí, tá aí. Foi no telhado, foi. Foi no telhado, foi. O gajo está mesmo no telhado, pessoal. Tá? Ah, está quieto. Está ali. Foi uma snipada de trás, meu. ...104, no mesmo que me deu a snipada a mim. Mas ficou a rir, ao menos. É aquele que vem aí. Tá, mesmo na sua, o gajo da lei. Tirei-lhe o shield. Pronto! Tá knock. Estou mais gajo desse lado a disparar. Gosto. Então, já levei uma cena. Só não tens 3 snipers. Já finalizei o outro que estava aqui a Corolla. Paulo, se quiseres, tenho isto aqui. Para vós, se quiseres, tem também a roxa. Eu vou buscar só isto. Ricardo, tens aí peixe no chão? Bebe. 105. Alex, leva as minis se quiseres. Minis? Quero eu. Preciso tomar minis. Onde é que vós estás? Onde é que tem gajo? Tem em cima da montanha. Preciso tomar minis. Onde ok. Onde é minis? Oh. Já tinha acertado 105 nesse. Não, mas deu 265, portanto não foi. Mas ele está aqui a curar-se, pá. Pois está, mas o que é que eu posso fazer? São mais? São 3? Né? Olha, estão aqui, gajo. Oh, não trouxe a pena boa, está a sério, mano. Eu só estou um. Não trouxe a SMG, mano. A sério. Ok. Boa. ...33 azul... Já está um... Falta outro... Boa... Está aí dentro... ...35... Está... Oh. Boa... Jesus, elas até cantam, mano... É, ih, não, olha... Anda aí... É o do Mandaloriano... Não, não olha aí... Vocês estão a editar isso para quê? Vocês já estão a ver... Ui... Ainda bem que eu... Olha, tens aí um peixe... Onde vos coma... Tenho 3 medikits. Os minis são meus. Oh Paulo, a sério, mano. Oh Paulo. 105. Não, pá. 105 no gajo que tem a sniper. E está muito longe, não vejo nada. São só 2. Olha os gajos com. Tem gajos de costas. Eu sei.
estamos no meio, pá. Boa! Vou atirar para vocês, estão a acertar em mim. Agora vai fechar onde estamos. Oi, X, meu. Não era para ter vindo puxar. Os outros estão ali atrás. Não era para eu ter vindo puxar, era para meter construído atrás e meter atrás. Trava os outros. Só falta um 5. Os outros estão ali, pessoal. Ó. Oh, estão ali todos de Jigsaw. Os gajos vêm puxar, cara. Queres que eu puxe? Já vi. Ai, desculpa, meu. Separaram-se os dois, temos que aproveitar. 35, não caiu. Falta o Mandaloriano. Quem tem... Está aqui. Medikit. Porra, já levou tantos tiros. Já está. Ah lá. Já tinha levado tantos tiros. Eu três. Quem é que tem? Quem é que tem medikit? Tenho eu. Onde é que estás? Tirem para aqui. Aqui dentro. Onde é que estás? Aqui dentro. Estão aqui. Está aqui um. A vista está um. Onde é que está o resto dos loots? Alguma pena venda aí ou qualquer coisa? Uma pena banda. Vão curar o amigo? Onde é que eles estão? Ou anda atrás, atrás? Estão atrás. Está aqui dentro do hangar. Tá, não caiu um? Opa, outra vez, esta merda de carregar as armas, ele troca uma arma que está a coisa no chão. Alex, onde é que estão os gajos? Já está o outro, falta um. Está ali. GG. Sete kills. Foi pôr as duas pernas às chinesas, viste? Pois foi, eu disse logo, era tryhard. E eu, quantas kills acho que é essas? Espera aí, deixa eu ver.